Eu vi você sofrendo, o coração tá machucado. Eu sei que tá arrependido. Não valeu a pena você ter me deixado, mas nem tudo está perdido. Está com medo de voltar e alguém te julgar, mas escute o que eu vou te falar agora. Não importa o que vão falar, se vão te acusar, o que importa é que eu te aceito de volta. Eu te perdoo, é só você voltar. E você sabe muito bem onde você vai me encontrar. É só você voltar, pois na minha presença é o teu lugar. Eu te perdoo, é só você voltar. E você sabe muito bem onde você vai me encontrar. É só você voltar, pois na minha presença é o teu lugar. Meu filho, eu te amo tanto, pra mim sua vida é valiosa. Jesus chamando desse jeito, aí não tem como recusar, né? Volta logo, meu filho. Bem, meus amigos, graça e paz a todos vocês. Setembro é o mês das flores, é o mês da primavera, é o mês também da Luziene. Ei, Lu, tudo bem com você? Aqui é seu primo JB, aqui na rádio também, nesse dia maravilhoso, né? Consideremos primo pelo fato, né, de eu não conhecer você, mas eu sei que você é sobrinho da minha prima Grazi e da minha amiga Rita Bispo do Pará. Lu, hoje é um dia marcado por Deus na sua vida, dia que registra o seu nascimento, dia de celebrar a vida, dia de alegria e de dizer: até aqui me ajudou o Senhor. Meus parabéns, que seus dias sejam de muita luz, sorrisos e esperanças, que você alcance seus objetivos e viva intensamente cada momento de sua vida. Que o Senhor te abençoe, te guarde, que Ele faça resplandecer o seu rosto sobre ti, que Ele tenha misericórdia de ti, que o Senhor sobre ti levante o teu rosto e te dê a paz. Meus parabéns, minha querida. Quero agradecer a Deus por essa vida maravilhosa, por esse dia especial. Querido Deus, não me canso de agradecer pelos aniversários que o Senhor tem me dado para comemorar. Agradeço pela vida da Luziene, continue abençoando com suas grandes misericórdias, dando muita vida, saúde, paz, alegria, cuide sempre dela e faça sempre sua vontade para a glória do teu nome. Muito obrigado por tudo. Amém. É isso aí, a rádio também tem um carinho especial por todos aniversariantes. E aqui também, juntamente comigo, deixando esse carinho exposto aqui na rádio também para todo mundo ver. É isso aí, para todo mundo ver o nosso carinho aqui chegando para parabenizar a Luziene, nossa amiga Rosângela, de Aracruz, no Espírito Santo, nesse dia especial. Feliz aniversário, Luziene. Feliz aniversário, é amadurecer um pouco, mas é olhar a vida como uma dádiva de Deus. É ser grato, reconhecido, forte, destemido. Parabéns a você nesse dia tão especial. É isso aí. Quem chegou aqui também para te parabenizar nesse dia maravilhoso, esse dia especial, viu? Nossa querida amiga Marilda de Belo Horizonte. Parabéns, Luziene. Que Deus a guie sempre em seus caminhos. Felicidades.
Maravilha, pessoal, é muita alegria estar aqui na rádio também nesse dia maravilhoso para parabenizar os nossos amigos. Chegando aqui também o Canário, seu tio. Que Deus continue iluminando o seu caminho nesse próximo ano de vida. Parabéns, minha sobrinha querida. Aqui também a sua tia, a Rita Bispo. Parabéns, minha sobrinha. Que Jesus ilumine sempre os seus caminhos, te dê muita paz, saúde. Um cheiro da sua tia Rita. Maravilha. Pessoal, tem mais pessoas aqui, JB. As pessoas estão sempre ligadas na rádio também. Ouça aqui quem está parabenizando a Luziene também. Feliz aniversário, nega. Que Deus abençoe a sua vida, da sua família, todos nós, né? E tudo de bom na sua vida aí. E um abraço para o amigo e um cheiro. Falou, nega. É isso aí. Tem mais um aqui, olha. Parabéns, Preta. Muitos anos de vida, minha querida. Que Deus abençoe a sua vida e que Ele venha te encher de bênçãos, realizar os desejos bons do seu coração. Que Ele venha estar contigo em cada momento da sua vida. Que Deus venha te cobrir de bênçãos sempre. Um abraço e um cheiro. Parabéns, feliz aniversário, nega. Tudo de bom pra você. Maravilha, minha amiga Luziene, apelidada de Preta, nega. É isso aí, pessoal. Todo mundo tem um carinho especial. Chegando aqui também, parabenizando você, minha querida amiga Lu. Essa é a Edileuza. Opa, nega, hoje é seu dia. Feliz aniversário. Te desejo tudo de bom na sua vida. Que você continue essa menina guerreira, batalhadora. Batalhadora, né? Feliz aniversário. Deus abençoe. É isso aí. Um grande abraço para vocês. Muito sucesso bonito para a nossa amiga Luziene. Sucesso aqui. Vamos tocar para ela nesse dia especial. Esse sucesso que nós ouvimos aí, né, no início, vamos tocar aqui ele completo para Luziene nesse dia maravilhoso. Deus abençoe. Aqui só toca sucesso. Que a música não para. Eu vi você sofrendo, coração tá machucado. Eu sei que tá arrependido. Não valeu a pena você ter me deixado, mas nem tudo está perdido. Está com medo de voltar e alguém te julgar, mas escute o que eu vou te falar agora. Não importa o que vão falar, se vão te acusar, o que importa é que eu te aceito de volta. Eu te perdoo, é só você voltar. E você sabe muito bem onde você vai me encontrar. É só você voltar, pois na minha presença é o teu lugar. Eu te perdoo, é só você voltar. E você sabe muito bem onde você vai me encontrar. É só você voltar, pois na minha presença é o teu lugar. Meu filho, eu te amo tanto, pra mim sua vida é valiosa. Jesus chamando desse jeito, aí não tem como recusar, né? Volta logo, meu filho. Está com medo de voltar e alguém te julgar, mas escute o que eu vou te falar agora. Não importa o que vão falar, se vão te acusar, o que importa é que eu te aceito de volta. Eu te perdoo, é só você voltar. E você sabe muito bem onde você vai me encontrar. É só você
presença é o teu lugar. Eu te perdoo, é só você voltar. E você sabe muito bem onde você vai me encontrar. É só você voltar, pois na minha presença é o teu lugar. Meu filho, eu te amo tanto, pra mim sua vida é valiosa. Meu filho, eu te amo tanto, o que tá esperando volta. Eu te perdoo, é só você voltar. E você sabe muito bem onde você vai me encontrar. É só você voltar, pois na minha presença é o teu lugar. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.